Fala, pessoal do meu canal. Hoje vou estar trazendo para vocês aí o jogo Doom, tá, pessoal? Um aplicativo aí para Android. Lembrando, pessoal, que todos os arquivos mostrados nesse vídeo vai estar na descrição do vídeo, tá? Primeiramente, pessoal, para vocês estarem instalando esse aplicativo, caso vocês não tenham ativado essa função, vocês vão ter que ativar no celular de vocês, tá? Porque como esse aplicativo está fora da Google Play, vocês vão precisar ativar essa função no seu Android, que é na parte de configurações. Vocês vão descer aqui na parte de segurança e vão ativar aqui fontes desconhecidas. Caso não esteja ativado, vocês vão ativar, tá, pessoal? Ativou aqui, daí vocês vão conseguir instalar o aplicativo. Instalando esse aplicativo, pessoal, vocês não abram ele ainda. Daí vocês vão abaixar esse gerenciador de arquivo, que eu uso aqui bastante, tá, pessoal? Vocês vão na Google Play aqui, escreve aqui gerenciador de arquivos, ele vai estar aqui, tá, pessoal? Daí vocês vão abrir o gerenciador de arquivo de vocês e vão procurar aonde tá o arquivo zip, tá, pessoal? Geralmente ele fica tudo em download, tá? Os arquivos que vocês abaixam na internet, eles ficam numa pastinha chamada download. Daí vocês vão descompactar esses arquivos. Vou mostrar um exemplo aqui, tá, pessoal? Que eu não tenho ainda ele compactado aqui para te mostrar. Mas é um exemplo só, tá? Vocês vão clicar aqui no, como fosse a pastinha, e vão apertar para extrair. E ele vai ficar uma pastinha assim, tá, pessoal? É só um exemplo. Mas ele vai ficar uma pastinha chamada GZDoom, que vocês vão colocar aqui na memória interna do celular de vocês, tá, pessoal? Essa pasta GZDoom já tá tudo configurado aqui. Tudo com os mods. Ó, pode ver que tem os mods aqui, tudo certinho. Tenho outra pasta de mod também. Então, vocês abaixaram o gerenciador de arquivo e descompactaram a pasta e colaram ela aqui na memória interna do celular. Você tem que estar na memória interna, tá, pessoal? Não pode estar dentro de uma pasta, de outra pasta. Tem que estar aqui, junto com as outras pastas de vocês aí, do sistema mesmo. Daí, vocês vão sair e vão abrir aqui aqui no aplicativo, pessoal. Vocês vão, caso eles não apareçam de primeira aqui, vocês vão apertar reset aqui. E ele vai aparecer aqui, tá, pessoal? Caso vocês queiram colocar num cartão de memória, daí vocês vão ter que criar um caminho aqui, tá, pessoal? Lembrando que essa pasta GZDoom vai ter que estar exposto na memória interna do cartão, tá, pessoal? Para ele conseguir reconhecer. Mas é isso aí, pessoal. Vocês podem estar jogando o Gamepad também. Daí vocês têm que configurar aqui, tá, pessoal? Para estar jogando com o Gamepad, que é o controle Bluetooth, para quem não saiba. Mas é isso aí, pessoal. Esses mods funcionam como, pessoal? Primeiramente, vocês vão clicar. Geralmente, a compatibilidade é sempre com o Doom 2, tá, pessoal? Mas vocês podem tentar aqui nos outros aqui também. Não tem problema. Alguns vai dar certo, outros não. Mas um exemplo. Eu cliquei aqui no Doom 2. Aí eu quero utilizar um mod. Um exemplo. Eu vou pegar aqui o mod. Vamos lá. Nesse aqui tem uma porrada de mod, pessoal. Lembrando que, caso vocês queiram deixar essa pasta aqui, vai dar mais ou menos 2 GB e pouco, tá, pessoal? Só de mod. Vou pegar aqui esse aqui, esse mod. Então, dou um OK. Então vai ser Doom 2 com esse mod. Eu vou apertar aqui Full. E só aguardar um pouquinho, tá, pessoal? Ó. Já funcionou, pessoal. Doom HD. Eu vou entrar aqui. Que esse mod aqui tá muito top, hein? O mod em HD do Doom. Vou até baixar um pouco o volume aqui, tá, pessoal? Pra vocês estarem vendo aqui mais um mod. Lembrando, pessoal, e todos os arquivos vai estar na descrição do vídeo. Já deixa o like aí, me inscreva no canal se você não é inscrito. Eu vejo que tem muitos vídeos que tem
Assim, o vídeo que eu fiz, tem várias pessoas que visitaram o canal e se inscreveram, pessoal. Ajuda o canal aí se inscrevendo no vídeo, deixando um like. Eu tô trazendo mais conteúdo pra vocês, tá? Então, esse seria o Doom 2 com um mod só. Eu vou sair aqui, tá, pessoal? Pra ficar mostrando pra vocês. Um exemplo. Agora eu quero... Agora eu vou te mostrar uma outra função que esse aplicativo faz. Eu quero escolher aqui o Doom 2 com outros mods. Vamos pegar um exemplo aqui. Pera aí. Vou voltar aqui que eu apertei errado. Só aguardar um pouquinho. Só pra ele entrar aqui pra me conseguir sair. Tá. Um exemplo aqui. Então, eu quero pegar o Doom 2. Um exemplo. Pegar o Doom 2 com o mod, vamos lá, aquele mesmo que eu escolhi aqui, tá, Doom 2 com esse mod e mais esse mod aqui, textura aqui em HD também. Lembrando, se o celular de vocês for fraco, ele vai dar umas travadas, pessoal, se vocês misturarem muito mod. O que acontece? Quando você seleciona mais de um mod, o último mod que vocês escolherem é o que vai ser. Um exemplo, tipo assim, se o mod lá, o último mod que vocês escolherem for assim, numa parte de floresta, então ele vai ter um pouco do mod que vocês escolheram para trás e as fases vai ser nesse mod, entendeu? De floresta. Só um exemplo para vocês assim conseguirem entender. Então, se você escolher ele, três mods, o último mod é que vai valer, entendeu, pessoal? Então, eu escolhi o Xeon HD, mais esse mod aqui de textura. Vamos ver se aqui isso vai dar certo, porque esses dois aqui já é muito pesado, pessoal. Lembrando que esse mod aqui que eu tava lembrando, pessoal, é um mod tipo Silent Hill. Então, ele pegou o Xeon do em HD e a fase vai ser o do mod Silent Hill. Pode ver que ele é até mais pesado, tá? Se vocês tiverem um celular com uma potência melhor, ele vai rodar melhor, né, pessoal? Pode ver que o jogo tá rodando em HD, por quê? Ele tá pegando a textura do Xeon em HD, mais as texturas em HD do mod Silent Hill e tá compactando num mod só, entendeu, pessoal? Então vocês estão juntando dois mods em um só. Isso. Então essa que é a graça desse aplicativo, entendeu, pessoal? Já ajuda nessa parte aí, vocês querem tá uma customizada. Inventar, tipo, você vai estar inventando um mod que não existe, entendeu? Eu vou sair aqui desse mod, beleza. Sair. Agora eu vou pegar outro mod aqui pra vocês verem. Eu vou pegar aqui o mod. Vamos lá. Vou pegar esse mod aqui, Sonic. Mais um mod. Dragon Ball. Vamos lá. Vamos ver o que vai dar aqui o mod Sonic com Dragon Ball. Então, pessoal, o que aconteceu aqui? Ele prevaleceu o último mod, né? Ele prevaleceu o mod Dragon Ball. Ficou muito top, pessoal. Agora um exemplo, ó. Eu vou sair aqui. Ó, eu escolhi o mod Sonic e o mod Dragon Ball. Agora eu vou fazer ao contrário, pra vocês verem. Eu vou pegar aqui o mod Dragon Ball. E vou selecionar o mod Sonic. Vamos ver aqui. Thank you.
para causar Gibson. Então, vocês viram o que aconteceu. Ele prevaleceu o mod Sonic, só que as funções do mod Dragon Ball, que seria os poderes, não funciona. Porque, por causa dessa customização, entendeu? Ele reconheceu só o mod Sonic, como o mod Dragon Ball é um outro mod que seria só de poder, então ele não conseguiu aconselhar isso aí. Então ele só funcionou só o mod Sonic, que seria as fases. Vou sair aqui. Então isso que acontece, pessoal. Sempre o último mod é que vai prevalecer. Então, tipo assim, se você colocar um exemplo, o Doom lá no Silent Hill, e colocar o último mod Dragon Ball, ele vai ter os poderes do mod desse mod, que seria o mod Dragon Ball, só que as fases vai ser no do Silent Hill. E por aí vai, tá, pessoal? Aí vocês podem estar testando aí, vocês vão entender melhor. É um pouco meio complexo de eu estar explicando isso pra vocês. Foi uma coisa que eu descobri aqui, mexendo bastante nesse aplicativo. E tá cheio de mod aqui, pessoal. Vocês vão gostar pra caramba, que tem vários mods aqui que eu baixei da internet. Tá tudo aqui mastigado pra vocês, tá, pessoal? Igual tem o Brutal Doom 20. Muito top, pessoal. Muito bacana. Lembrando que caso um mod não dê certo, ele vai só fechar o aplicativo, tá? Ele não vai entrar, tá, pessoal? Igual aqui nesse mod, eu peguei o mod Brutal Doom com o mod Transform, tá, pessoal? Que seria mais de um mod. Eu vou pegar aqui o exemplo. Só os mods pesado mesmo. Esse textura aqui, que é um mod de textura em HD, mais um mod Z1 em HD e mais um mod Brutal Doom. Eu vou deixar o modzinho em HD como o último que ele vai prevalecer, né? Então eu escolhi três mods aqui, pesadão, pessoal. Eu testei aqui, ele aceita, acho que até 5 mods, dependendo dos mods. Mas geralmente até uns 3 ou 4, pessoal. Ele consegue aceitar, mas isso ele já. Ele vai dar de entrar, mas ele volta no aplicativo lá naquela parte lá. Ó, entrou, pessoal. Mod pesado. Ele prevaleceu o Z1 do em HD. Só que pode ver que ele tem um pouco do Brutal Doom aqui, pessoal. Pode ver que tá top essa parte de mudar, ó, pessoal. Ele prevaleceu. Pode ver, as fases ficaram como do mod Simpson, mais a qualidade do mod Brutal Doom. Lembrando que quando vocês fazem essa customização com mods leve, pessoal, celular tranquilo. É que aqui, como eu tô gravando agora, não tô sentindo travar nada, tá liso. Mas é isso aí, pessoal.